crise, a troika e o crescimento. A crise, de facto, tem, está a ter um efeito negativo sobre a dotação de fatores. E, em particular, sobre o trabalho, olhando para a evolução da população ativa, nós vemos que desde o início da crise, em 2008, até finais de 2013, a população ativa no país, isto, a população ativa, quer seja empregada ou desempregada, mas a população ativa, portanto, os que estão a trabalhar e aqueles que querem trabalhar, embora não estejam a trabalhar, essa população reduziu-se ao longo destes anos. Da sua intervenção, Portugal precisa de mais trabalho, de melhor trabalho, e vamos ter que regressar ao trabalho. Vamos então interromper aqui.